Oi, gente, meu nome é Lili Ferreira e nesse vídeo eu vou mostrar para vocês o meu mop flash que chegou hoje, depois de mais de mês, chegou hoje. Espero que você goste, mas antes de você assistir, eu abrindo a caixa e tudo isso, experimentando o mop, eu quero que você, se você não for inscrito, te pedir para você se inscrever no meu canal e ativar o sininho. Comentar, porque é bastante importante, assim faz o YouTube entender que você está gostando do meu conteúdo e assista o vídeo até o final. Mas antes também quero pedir para vocês ir lá no Instagram e me seguir também por lá, se você tem interesse, tem curiosidade de saber da minha vida, do que eu vivo, o que eu como, passa por lá, porque eu tô por lá o dia todo, com stories o dia todo. Então vamos lá pro vídeo. Então é isso, pessoal, esse é o mope é mope flat. Olha, irmão, mope flat é um balde pequeno, tá? Eu já sabia que ele era pequeno, né? Ele é para 5 litros de água. E aí meu marido já tirou o papel dele e tal, deixou ele só mesmo assim, porque houve um probleminha lá no correio com algumas encomendas e aí nós tivemos que abrir para saber o que que era nosso, porque ambas estavam com o meu nome. Aí, olha só pra vocês verem. Olha. Veio este papelzinho, né? Certamente explicando alguma coisa. Depois eu vou ler direitinho, ver o que que tem aqui, que é sempre importante. Aí aqui está a minha mopa. Não tem nada dentro da caixa. Além disso, aí aqui, vamos ver o que tem aqui. Vem com essa pecinha. Aqui dentro vem o refil, né? Que a gente encaixa, que é assim. É de microfibra. Olha aí pra vocês verem. Aí vem aqui, né, o suporte, que é do refil. Vem também o cabo. Vem tudo dentro do baldinho, o cabo. E vem aqui aonde a gente vai passar o mope, né? E aqui o balde. Ah, tem duas coisinhas aqui. Duas pecinhas aqui dentro. Olha. Deve ser, é daqui, ó, pra gente, quando for esvaziar, jogar água fora, né? Por aqui, se a gente não quiser pegar o peso, né, do balde. Mas, me conhecendo muito bem, eu não vou ter paciência pra isso. Tá vendo? Já vou colocar aqui. Não vou ter paciência pra pegar e ficar tirando água daqui, né? Vou já logo virar o balde de uma vez e jogar água fora. Então, é isso. Vamos colocar. Vou mudar a câmera para mostrar direitinho para vocês montando ele. Aí eu, como mostrei para vocês, tinha essas duas pecinhas, né? Que é para tampar, eu coloquei. Aí tem essa peça aqui, ó, que é onde a gente vai secar o mope, que tem tipo um rodinho. Aí a gente encaixa ela bem aqui. Encaixada. Aí tem essa aqui, que é onde a gente vai limpar o rodinho, que ela vai encaixada bem aqui, ó. Ela tem até um espaço de um lado e no outro pra gente encaixar. Tá encaixado. Aí agora eu vou colocar o mope, porque tem essa pecinha aqui, ó. Tem três, tá vendo? Que é pra encaixar aqui, ó. Que tem três entradinha aqui, que é para encaixar isso aqui. Aí, o que eu vou fazer? E além disso aqui, ó, tem um velcro bem forte, que é para colar isso aqui. Aí, eu vou colocar aqui, ó. E vou pôr ele certinho, que o velcro vai grudar, né? E aí, não vai sair fácil. Aí, aqui tem o cabo. Ele tem uma trava também, ó.
Aí tem aqui, ó, o cabo. Gente, isso tudo veio dentro do balde, viu? Ele é pequenininho, mas coube isso tudo dentro. Aí vem assim. O plásticozinho é bem fácil de... Aí a gente, nós vamos montar, né? Vamos ver aqui qual é a parte de qual. Essa aqui provavelmente é desta. Tá montada. A gente encaixa e torce. Essa aqui é dessa. Que a gente encaixa e torce. E essa aqui é desse lado. A mesma coisa, encaixa e torce. Que ele fica firme. Aí aqui a gente vai encaixar, ó, tem um buraquinho. Tá vendo? Bem aqui. E tem um pluguezinho bem aqui, ó. Aí a gente vai vir aqui, vai apertar ele pra baixo, vai encaixar e ele vai subir e não vai soltar. Tá vendo? Bem aqui, ó. Aí ele já não solta mais. Aí ele fica desse jeito aqui, ó. Desse jeito. Agora, eu vou encher ele de água e nós vamos fazer um pequeno teste pra vocês verem como que é. Aí, pessoal, a gente coloca a água desse lado, ó. Do lado que tá essa, tipo uma escovinha, né? Aí, vamos lá. O que que você vai fazer? Vai enfiar, né? Ao contrário. Tá vendo que ela travou? Ó. Aí, ele enfia ao contrário que ela vai, né? Tinha que ter colocado mais água, mas enfim. Aí, você vai tirar dali e enfiar aqui. Com o tempo... Com o tempo vai treinando, né? Lembrando que o balde é pequeno. Eu já sabia que ele era pequeno, tá, gente? Então, eu não comprei, tipo, ah, eu comprei enganada, não. Eu já sabia que ele era pequeno, porque eu li as informações. Aí, ó. Tá vendo? Agora vamos testar. Porque, por exemplo, esses tipos de mopa, eles são bons pra tirar pra quem tem cachorro, quem tem gato... E pra quem é igual no meu caso, que a gente cai muito o cabelo, aí, olha, você pode usar ela tanto mais úmida ou assim, mais sequinha. Olha só. Isso aqui é pra facilitar a vida da gente, porque não gosta de jogar água dentro de casa, como eu não gosto de jogar aquela bacia, mas gosto da casa limpinha. Aí eu uso, né? Gosto de usar essas coisas assim. Aí eu tenho que colocar mais água, porque eu coloquei pouco. Ela leva 5 litros de água. Tá vendo? Você pode colocar produto de limpeza aqui também, se você quiser. Olha. Porque quando você coloca mais água, também ela fica mais pesada, né? Olha. Quando você começa a usar, eu também quando vou usar, porque eu já tive uma dessa... Aí, quando a gente vai usar, a minha era maior, né, no caso, mas e quando usar, a gente faz isso aqui, ó. Dá uma travadinha. Ó. Pronto. Ela destrava e a gente continua a limpeza. Olha que legal. Os pelinhos, os cabelos, ó. Sai tudo. Olha. Tá vendo? Gente, o que eu acho ruim nesse aqui é porque ela devia ser um pouco mais pesada, né? Pra poder firmar a água. Meninas, eu coloquei, encaixei isso aqui mal encaixado. Aí começou a vazar, mas teve bom que agora eu mostro pra vocês uma coisa. Se não for água demais, mostra aqui pra elas verem. Tá vendo? Dá pra ver uma empoçadinha de água aqui, ó. Se não for água demais, dá pra você tirar, tá vendo? Um pouco da água aqui, ó. Ó. Tá vendo? Vem cá. Ó. Viu?
Aí consegue tirar. Rodinha. Tem bem pouquinho. Então é isso, gente. Depois eu vou terminar de tirar essa aguinha daqui. Aí aqui, ó, em cima, que eu achei também, assim, que poderia ser maior, é o cabo, né? O cabo, ele poderia ser maior. É um cabo bom, bem, que fixa bem. Tá vendo? Bem fixado, ó. Aqui é super macinho, tá vendo? Super, super macinho. Mas o cabo é um pouco pequeno. Gosto de cabo maior. Mas de resto, é isso aí. Eu espero que vocês tenham gostado da minha compra. Demorou mais de mês para chegar. Um mês e uns 2 dias, eu acho. Mas estamos aí com o produto. Gostei muito. Vou colocar na descrição do vídeo o link da loja que eu comprei, tá? O nome da loja e assim, para vocês verem. Muito obrigada e até a próxima.